dança cósmica de Shiva, criação, destruição. Eu acho que precisa acreditar no que tá falando piamente. Eu espero continuar fazendo música e evoluindo muito dentro disso, escutando o resultado, falando, nossa, eu cheguei num ponto muito próximo do que tava dentro da minha cabeça, assim. E hoje talvez já nem lembre mais de mim.